Olá, eu sou o Lugero Sousa e falo-vos diretamente de Havana, Cuba. Nós vim aqui fazer uma reportagem de um vírus que contaminou o mundo. O mundo está muito preocupado. Temos pessoas na Ásia, Europa, África, em todo o lado estamos com um problema muito grande. E o vírus nasceu de aqui. Vamos descobrir o que se passa. Yeah, tu sabe quem chegou? De cabelo. Yeah, from Portugal, Katia Bello. Let's go. Se nos quita.